Ali o Carlão. Vem chegando aí mais uma vez a equipe do Atlético. Chute pro gol! Gol do Atlético! Olávio! Pro fundo do gol, mais uma vez na saída de bola errada aí do 13. Veio chegando aí o Iago Araújo. Olávio tocou no cantinho direito ali do João Guilherme. Faz o primeiro gol, 1 para o Atlético, 0 para o 13 da Paraíba. Na segunda finalização do Atlético, Hugo, o Atlético abre o placar dentro de casa, 1-0, gol do Olávio. Tem aquele ditado, né, João? Quando a gente cobra porque realmente a pessoa ou o time sabe fazer. Era isso que a gente estava falando do Atlético Cearense, a gente já conhece. O Ferrugem recebeu na linha de fundo o cruzamento, toque de cabeça! Gol do 13! Anderson de André pro fundo do gol! Mais uma vez você vai revendo aí a jogada do 13, a insistência aí do 13 da Paraíba, Ferrugem no cruzamento e chegou de cabeça ali o Anderson, camisa 11, para empatar o jogo aqui no estádio de Horizonte, no Domingão. 1 para o Atlético Cearense, 1 também para o 13. Anderson, de tanto insistir, o 13 da Paraíba foi lá e consegue o empate. Pois é, Jota, e no CT Ribamar Bezerra, e você curte aqui ao vivo na Eleven Sports. Vem chegando aí o Atlético. O cruzamento, tirou pro ali, a bola vai sobrando. Gol do Atlético! Ele volta um camisa 6. Na jogada aqui que se iniciou com o Valdo Bacabal, ele fez o cruzamento, o Olávio tentou, o João Guilherme fez a defesa, mas no rebote, Elivelton faz o segundo gol aí para o Atlético. 2 para o Atlético Cearense, 1 para o 13. Começou a mil aí o Atlético no reinício do segundo tempo, ô Hugo. E as modificações fazendo efeito, né? O Raimundinho, como a gente falava, se conhece muito. E vai que vai pra cima aí o 13, Guilherme. Toca mais atrás, aí o Ferrugem. A tentativa mais uma vez ali com o Guilherme, já passa pela marcação. Vem chegando ali o Alisson Bahia! Gol! Do 13! Alisson Bahia, não desiste, não desiste, aí o 13 foi que foi pra cima, não desistiu, veio chegando o Alisson Bahia, chuta pro fundo do gol, empatando o jogo aqui em Horizonte, no estádio Domingão, 2 para o 13 da Paraíba, 2 também para o Atlético, Hugo do Vale.